Rapaziada, bom dia. Chegou um Celta aí pra nós aí. Gente pedindo pra gente dar uma olhadinha no sistema de freio. Aí viemos aqui dar uma olhadinha. Olha aí, rapaziada. Material, não tem mais nada de material. O disco fez o desgaste dele já. Vamos dar uma geralzinha aqui, que ele tá lento. Vamos limpar. Vamos vir aqui na outra roda. E olha aí. Se foca bem, nada de material. Vamos dar um talento nesse lado aqui, tirar o cavalete. Olha aí. Só no ferro. Dei uma conferida já na roda traseira, ela tá ok. Dianteira tá nesse estado todo, o líquido tá ok. E era isso aí, rapaziada.